De quem é essa bike? Kombawa. Tá bom. Sumimasen. Arigatou gozaimasu. Eu esqueci de trancar a casa. Será que alguém entrou? Puta que pariu. E agora? Será que tá aqui embaixo? Ai, eu não comprei o Neto. Que susto! Eu entrei. E aí? Quando eu entrei, aí eu olhei pro lado, eu vi o jacaré. E eu me assustei. Pensei que era alguém lá na janela. Meu Deus. Tá safe. Que susto, irmão. Jacarezinho. Também quero te namorar. Por favor, me tira agora. Posso até ficar contigo.